Okay. Thank you.
Não, Rogério, não passa não, cara. Quando você volta, aí os caras estão de olho em quem tá entrando, entendeu? Quem tá passando por aqui. Aí quando tu volta, de repente o cara acompanha com o olho em A, encontra aqui, aí é foda. Não, eu não vejo. Eu acho que eles vão parar, hein? Ah, não.